Nossa, Cruz! Bora, Radeixão! Senta o bambu! Vocês vão? Dormiu? Sacanagem, não. Essa é assim mesmo. Aê! Tira a mão, não. Desce a moto aí, segura. Tá, pegou uma recurso nela. Ué? Essa é de gol. Melhor parar, melhor parar.
Nordestão. Vem aqui, ó. Se não for no embalo, não vai não. Show! Soltou corrente, soltou. Um pedacinho dentro do guia. A corrente vai. Valeu. Opa! Pera aí. Opa, opa!
Isso é doido, tá?